Oi, meu nome é Angela e o meu teclado é muito sem graça. Eu tenho um teclado Pichau P631K RGB e ele é preto com luzinhas. As luzinhas são legais, mas eu queria muito que as teclas tivessem outra cor. Eu sei que dá pra comprar keycaps, mas são muitas opções. Que cor eu gostaria? Eu gostaria de um teclado completamente colorido. Eu conseguiria me acostumar depois de tantos anos usando um teclado preto com luzinha? Eu me arrependeria e pensaria todos os dias que eu deveria ter comprado outra opção? São muitas opções. Eu compro o kit completo ou só algumas? Eu me viciaria em comprar keycaps e destruiria a minha vida e da minha família? Até porque o preço não é muito bacana. Então eu decidi criar minhas próprias keycaps. Vai dar certo? Vamos ver agora. Eu vou usar a cerâmica fria, porque é o que eu tenho. Mas eu queria muito usar alguma massa já colorida, tipo um biscuit, talvez? Porque é muito difícil pintar com precisão detalhes muito pequenos. Mas paciência é o que eu tenho. Comecei abrindo a massa. Eu não tenho rolo, então eu tive que quase quebrar meus dedos pra abrir. Demorou bastante e não ficou fininho como eu planejava. Foi bem triste. Como eu já tinha aberto a massa no plástico filme, eu só coloquei uma tecla aleatória que eu tirei do meu teclado por baixo pra fazer ela como um molde, porque eu não quero que a massa grude na tecla. O meu chute é que não grudaria muito, mas eu quero ter certeza de que vai ter a opção de tirar. E já ajuda a não estragar a tecla caso fique horrendo. Não consegui achar o meu pedaço de metal aleatório para esse projeto, então eu rasguei a massa ao invés de cortar ela. Cortei o excesso de plástico e usei ele para cobrir o fundo. Aqui eu queria mais precisão do que só rasgar a massa, então usei uma régua de metal para tirar o excesso. E como eu abri a massa com a mão, ficou bem irregular. Passei um tempo alisando ela. E toda essa ideia de cobrir a tecla com uma base é porque eu quero colar alguma coisa em cima dessa base. Eu não tenho nenhum plano específico, então eu fiz esse formato que pra mim parece um peixe. Então eu adicionei uma cauda, que foi feita com o cabo de um pincel e a ponta de um lápis. O porquê dele ter uma bola na cabeça é uma ótima pergunta. Passei um tempo tendo certeza de que estava bem colado, porque é uma superfície de contato muito pequenininha. Até fiz um pouco de barbotina, que é essa pasta que forma quando mistura a massa com a água. Mas eu não sei se esse nome é só pra quando faz isso com argila ou se é um termo geral. Um peixe. Também fiz um patinho. Comecei com outra bolinha que estava muito grande, então eu dividi em duas. Juntei elas com muito cuidado para manter o formato. E coloquei um biquinho. Enrolei outra tecla em plástico filme e repeti o mesmo processo de alisar a massa. E de novo com a terceira e última tecla. Já era muito tarde, tava cansada, então eu decidi que a terceira tecla vai ser algo mais simples. Ou eu vou pintar algo nela, ou eu vou colar algum desses frufrus de unha que eu tenho. Deixei essa base secando por mais ou menos 24 horas e vamos ver se pelo menos a primeira etapa deu certo. Comecei gentilmente desenrolando o plástico do fundo. Com muito cuidado, eu quebrei as partes de baixo que estavam impedindo a tecla de sair. E comecei a tentar tirar. Achei que puxando o plástico a massa sairia junto, mas
O plástico só tava se desfazendo mesmo. Realmente achei que seria mais fácil. Pensei em usar o alicate, mas o medo de estragar o conector da tecla me impediu. Com muito medo, eu tive que enfiar a unha entre a tecla e a massa pra conseguir desgrudar. Eu evitei ao máximo fazer isso, mas nesse momento era tentar tirar assim e acabar quebrando, ou só quebrar e começar de novo. E depois de muita luta, ele finalmente saiu! Acho que rachou os cantos, mas não dá pra ver, então tudo bem. O plástico saiu com muita facilidade. E repeti o processo nas outras duas teclas. E como a massa não é perfeitamente lisa, eu fui pro próximo passo. Lixei todos eles com muito cuidado usando uma lixa de unha. A minha meta era todos os lados ficarem retos. Infelizmente, lixando a última peça, um dos lados quebrou. E realmente foi culpa minha, porque eu acabei lixando demais. Eu me empolguei. Mas por sorte, foi o lado de trás. Então acho que ainda dá pra usar. Lixei o patinho e o peixe também, mas eles não ficaram tão lisos por conta do formato. Pra pintura da base em tinta acrílica, eu decidi fazer uma piscina inflável pro patinho morar. Então na minha piscininha roxa, eu pintei a parte de cima de azul pra ser a água. E essas linhas do lado pra parecer o plástico. Eu acho que não ficou tão ruim assim. Se você souber o que é, faz sentido, né? Mas eu odiei. Enquanto eu pensava, decidi pintar o pato com as cores mais básicas possível. E como eu gostei muito do patinho, eu decidi deixar a base dele preta, pra ele ser a estrela do show. Pro peixe, cada vez menos fazia sentido essa bola na cabeça dele. E a minha ideia mais promissora era uma bola de praia. Peixe, praia, fazia sentido, eu acho. Mas eu nunca conseguiria pintar várias cores nessa bolinha minúscula, infelizmente. E sinceramente, eu nem sei por que eu fiz um peixe. Eu nem gosto de peixe, até eu pintar essa cara absurda nele. Agora eu gosto desse peixe. E a bola na cabeça dele é uma laranja, porque é a fruta preferida dele. Ou algo assim. Pra base dele, eu pintei de azul escuro. E nesse processo eu descobri que a minha tinta roxa é a única tinta acrílica fosca que eu tenho. E ela é tão superior. Olha como o peixe ficou com acabamento bom. E como eu gostei do acabamento da tinta roxa, eu usei ela pra pintar a tecla sem bichinho. E eu ainda vou determinar o que vai ser. Eu passei um verniz fosco nas teclas e não fez absolutamente nenhuma diferença, elas continuam super brilhantes. E agora, antes do resultado, muito obrigada aos membros. Brexon, Maris, Matheus Roica, Levi, Angel, Mafê e Alex. Muito obrigada por apoiarem o canal. E se você também quiser apoiar o canal, é só clicar no botão Seja Membro para saber mais. E já aproveita e deixa seu like e se inscreva se ainda não for inscrito. Eu decidi
decidi colocar esse lacinho na tecla sem graça. E ficou sem graça. Eu gostaria 1000% mais dessa tecla se tivesse algum bichinho fofo ou algo, qualquer coisa em cima que não fosse isso. Mas eu tava realmente muito cansada pra criar algo e eu me perdoo. Eu amo patinho e, estranhamente, eu amo peixe também. O peixe tem um pequeno problema que ele prende nas teclas que estão à direita dele. Mas o patinho e o laço podem ficar em qualquer lugar. Eles não são muito resistentes, tanto que um deles quebrou enquanto eu lixava, mas eles vão ficar praticamente parados no teclado. Quanta durabilidade eles realmente precisam para isso? Ainda mais que experimentando os lugares deles. Eu gostei do patinho no ESC, o lacinho no Del e o peixe no pause. Eu nunca, em toda a minha vida, usei a tecla pause. O Del eu uso bastante, mas o laço ele tem menos chance de cair em relação aos outros. E o que realmente me preocupa é a base dele quebrar. Mas é bom que ele já fica de cobaia pra eu saber a real durabilidade dessas keycaps. Pra no futuro eu saber se vale a pena fazer mais. Ou não. O ESC eu uso às vezes, mais em jogos, então eu espero que o patinho fique a salvo. E é isso. Eu amo 2 deles e gosto mais ou menos de um. Mas o importante é que como eu já tinha todos os materiais, foi de graça.